Nós vamos começar agora então a tratar um pássaro filhote. Olha como eles comem. Esse aqui é um agapornis. Eu preparei a papinha líquida, morninha, que a gente compra especial para isso. Traz até o biquinho deles e eles fazem esse processo. Eu vou enchendo o papinho. Dessa forma, o seu pássaro vai se transformar em pássaro manso pet. Esse está disponível, amarelo, com a cara laranja, é bem raro. Faça seu pedido que entregamos na sua casa.